Bom dia, galera! Tudo bom com vocês? Eu sou a Velha Olivia e hoje eu vou te mostrar que eu vou comer um dia. Primeiro, café da manhã. Então, a primeira coisa que eu faço no café da manhã é fazer café. Eu vou fazer uma café au lait, café com leite, com uma. Não sei como isso falar no português, não. É, minha mãe falou é adoçante. Que olhei. Então, o que eu como todo dia no café da manhã é pão com hagelslag. E hagelslag é típico holandês. Não tem outro país, não. Então, nós leva toda vez no Brasil. Vou te mostrar agora. Primeiro o pão. Manteiga. E por último, o hagelslag, né? Então, essa eu acho o pessoal mais gostam. É hagelslag chocolate puro. Então, essa é muito famosa na Holanda. Então, nós também temos hagelslag XXL puro. É muito grande com os chocolates aqui. Vou te mostrar. Essa é muito grande. E essa é mais fininho. Olha. Então, o que eu gosto mais é hagelslag mistura com chocolate branco e chocolate leite. Então, não puro. E essa eu vou mostrar assim, ó. É mais fininho também. Então, tem três: puro e fininho. Puro e muito grosso e mistura com chocolate branco e chocolate com leite. E eu vou colocar chocolate e leite. E esse é meu café da manhã. E não esquece meu cafezinho, né? Isso é muito boa. Com chocolate, é uma combinação perfeita. Cafezinho. Pão com chocolate. Top! Então, o que os holandeses também gostam muito de comer é cake com hagelslag. Assim, você coloca cake, manteiga e um pouco de hagelslag para ficar mais sabor e mais doce. E também ele é muito legal, né? Muito fofinha. Então, uma coisa que os holandeses comem tanto. Vai, eu não sou holandês, né? Eu sou Mitjat. Então, eu não gosto muito, não, mas meu pai e meus amigos, eles comem toda hora essa coisa para colocar no pão. Chama pindakaas em Holanda. É amendoim. E você coloca na sua pão. Olha. Mas eles colocam também essa com hagelslag. De novo hagelslag. Eles comem tudo com hagelslag. Até amendoins. Então eu vou te mostrar como eles comem hagelslag. E amendoins. Desculpa. Chama massa de amendoim. Porque é massa, né? De amendoim. E eles comem com hagelslag. Então, você pode comer massa de amendoim com pão. Eles comem pão. Começa pão. Mas eles comem também massa de hagelslag com uma tostada. Então, você pega uma tostada. Eu coloco a manteiga, porque eu gosto de manteiga, né? Muita gente também não gosta de manteiga, então você não coloco. Então você coloca a massa de pinacás. E no final você escolhe a sua hagelslag, né? Então, qual eu vou escolher? Vou escolher o hagelslag puro. E eu coloco no meu pão, no meu tostada. E assim, os holandeses comem assim. Então, vamos comer comigo? Fala a verdade, eu não gosto muito de pindakaas
Não muito não. Porque primeiro meu irmão tem alergia e segundo não é o meu preferido comida não. Para tomar café da manhã ou também fazer uma lunch. Então vamos comer. Não. Não para mim. Eu não gosto não, mas eu sei que muitas pessoas gostam. Meus amigos, meu pai, eles gostam muito de comer isso. E a combinação haverslag e pindakaas é bom. Outra pessoa também faz haverslag e geleia, de morango, outra coisa. Mas isso eu gosto mais, como geleia. Eu gosto de chocolate, mas não. Não, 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 não. Essa não é para mim. Mas talvez é para você, porque muitas pessoas gostam, né? Mas isso é típico holandês. Eu mostrei três coisas de Holanda que é muito famosa no café da manhã. E se Deus quiser, você gostei. Porque eu não. Eu gosto de hagelslag, mas não pindakaas. Sim. Então, um beijinho e até o almoço. Tchau, tchau. Agora é 11 horas da manhã que eu comi e que meu mãe come. Bom apetite. E não está vendo novela. Boa tarde. Eu comecei meu almoço com um ovozinho. Olha, tão bonita, muito gostoso. Então, as holandesas conhecidas para no almoço comer só pão. Eu vou fazer um tostado com meu pão, porque é mais gostoso, eu acho. Coloco manteiga e essa chama kip samba. É frango de samba, então tem um pouquinho de pimento. E eu amo isso, é muito gostoso para colocar no seu pão. Meu segundo pão é bem holandês. Eu vou colocar salsicha grelhada com queijo, muito holandês, queijo é típico holandês. E também vou dar uma salsicha grelhada para meu cachorro, porque ele adora. Olha assim, tá muito gostoso. Talvez você coloque maionese também, é, né? Muito bom. Senta. Aqui, meu cachorrinho. Pout. É, ele sabe tudo. Ele é muito gentil. Ele chama Rio, de Rio de Janeiro. Eu coloquei também algumas tomates para ficar mais gostoso, né? E aqui é meu almoço com meu bebida preferido, chama limonada. Eu acho no português você fala suco do morango, porque é morango, com água, muito gostoso. Aqui eu vou comer, então bom apetite! Tô muito feliz aqui porque eu tô comendo, né? Claro. Um momento muito bom. Até depois no janta. Oi, gente, agora começou a janta. Aqui tem frango de forno. Com legumes e batata frita, batata frita, batata. Batata. Batata e abobrinha italiana. É. Então tem uma salada com tomate, queijo e cebola e tem também essa fruta. Muito saudável. Romano. Então, tem o arroz com alho, claramente alho, e feijão. Muito gostoso, igual ao Brasil, né? E o farofa, claro, mas nós precisamos pegar. E eu tenho também um pouquinho da comida de ontem: macarrão com bife. E a minha bebida de novo. Eu vou comer agora, então bom apetite e até mais. Agora você pode ver maior, é melhor. Porque estava muito escuro, né? E a farofa. Aqui é meu pratinho. Com tudo aqui, ó. Então, Leona, muito gostoso, né, gente? Bom appetit! Oi, gente! Acabou de jantar? Acabei de jantar?
E agora eu vou comer uma coisa doce, porque sempre precisa uma coisa doce, né, no final do dia. Então eu vou comer sorvete, chama stracciatella, vanilha com chocolate e também uma cafezinha de novo. Mas, gente, eu esqueci de falar, eu vou comer sorvete, mas será que será eu vou colocar comer o sorvete? Sim, hagelslag. Hagelslag você pode colocar na tudo, no pão, no tostada, no sorvete, no iogurte, pode ser tudo. Então eu vou comer meu sorvete agora e tomar café. Tchau! Aqui, stracciatella. Tem chocolate, mas eu quero mais, então... Meu prima Maga vai gostar. Bon appétit! Olá, gente. Eu tô na minha escola agora, mas quero falar, esse foi o final do vídeo. Você viu meu café da manhã, almoço e jantar. E se Deus quiser, você gostou e você achou legal esse vídeo. Então, quando você achou legal, faz um like, inscreve no meu canal e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!